Celso Daniel, o ex-prefeito de Santo André, que era filiado ao Partido dos Trabalhadores e teria descoberto um esquema de repasse de dinheiro ao PT através de contratos de licitação. Estranhamente, após um jantar no Rubaiá, Celso Daniel foi sequestrado no dia 18 de janeiro de 2002 e veio a falecer, melhor, veio a ser encontrado morto no dia 20 de janeiro. Estranhamente, o caso tinha notórios indícios de tortura e, mais do que isso, de crime político. E o que corrobora todo o drama envolvendo a morte de Celso Daniel é que diversas pessoas que tiveram qualquer ligação, inclusive o agente funerário e o médico legista, além do garçom que atendeu o Celso Daniel, tiveram mortes muito suspeitas e que serão objetos de um vídeo específico. Mas que fica muito claro, tudo que envolve o Partido dos Trabalhadores, os tentáculos dessa quadrilha que se enraizou no poder, sem dúvida, é muito estranha. E é isso que nós temos que denunciar. Por isso eu conto com vocês para compartilhar esse vídeo, compartilhar a informação e não permitir que o PT oculte das pessoas a memória dos crimes que eles cometeram.